Trolei minha avó com a cadeira fantasma. Oi, Ivan. Eu ganhei essa cadeira aqui de um amigo meu que faleceu num acidente. Tô indo lá pra buscar outros negócios. Posso deixar aqui por enquanto? Pode. Tem alguma coisa aqui? Wellington! Eu não tô maluca. Essa cadeira tá se mexendo. Já achei esse tipo de Jesus, eu vou exorcizar essa cadeira. Pai nosso que estás no céu, santificado. Leva para o descanso, dono dessa cadeira. Eu não tenho medo de nada, menino. Você não pode ficar aqui na cadeira, vai. Não faça nada para mim, que eu ainda sou muito nova para morrer. Larga da cadeira e vai em paz. Eu exorcizo essa cadeira em nome de Deus. E morreu.